Dream Dog, Sementes Melori, Notas HB e Marcelo Caminhões, o locutor mais criativo do Brasil, o maior showman do rodeio, Gleidson Rodrigues, Gleidson Rodrigues. Muito boa noite, estamos aqui na Arena de Rodeio, mente o pessoal da 93 FM. Agora eu vou falar ao vivo com o narrador Gleidson Rodrigues. A gente já está aqui no parque da exposição Lacerda Werneck. Eu vou conversar agora ao vivo. Muito boa noite, Gleidson Rodrigues. Seja bem-vindo agora, pode seja bem-vindo à Central Cultura de Comunicação, a 93 FM. Bom, um abraço a todo o pessoal da 93 FM, uma satisfação imensa estar aqui em Guarapuava, agradecer toda a galera. Estou muito feliz de estar aqui mais uma vez com a companhia do Edson Brustolino, parabenizar por essa estrutura excepcional. Tivemos aqui em 2009, vi que melhorou bastante o rodeio e estou muito feliz. Está um pouco frio, mas vamos fazer de tudo para esquentar esse público aqui presente. Então hoje é como você está fazendo, a gente faz passeio em toda a cidade do Paraná, também São Paulo, né? A gente, eu quero deixar um bom rodeio para você. Eu quero que deixe uma mensagem para 93 FM, para todos os ouvintes aqui de Guarapuava, Gleidson. Um abraço a toda a galera da 93 FM, uma satisfação imensa dizer que esse mundo da comunicação, um mundo excepcional. Eu que já fui do rádio, tive o prazer de trabalhar no rádio, fazer AM, FM. Eu costumo dizer que é um vício gostoso. Então esse vício da comunicação é excepcional. A gente passa a ter um vício trabalhando no rádio. Então, parabéns a todo o pessoal aí da 93 e um prazer estar aqui presente. Um abraço a todos. Obrigado. O show do rodeio.